Boa tarde a todos. Vamos de novo, pessoal. Boa tarde a todos. Boa tarde. Aí que me refiro. Satisfação muito grande estar fazendo parte, com certeza, de um evento de qualidade técnica, científica e, principalmente, com pessoas que fazem agricultura em todo o Brasil. Então, a gente agradece a análise pela oportunidade de estar aqui hoje fazendo parte desse magnífico evento com pessoas tão importantes. Vamos lá, vamos começar. Qual que é o nosso tema, o que nós vamos discorrer nos próximos 40 minutos? Vamos falar um pouco sobre fisiologia de soja e falar sobre o nosso objetivo fim, que é ganhar dinheiro. Nós estamos num grupo aqui que o objetivo é maximizar a produtividade e, principalmente, a eficiência no uso de recursos para que cada produtor e cada produtora ganhe mais dinheiro. E é isso que nós vamos falar a partir de agora. Muito bem. Como o nosso foco é fisiologia, a gente vai começar entendendo o que é produtividade. Depois nós vamos para potencial, a lacuna, quais são os fatores que constroem altas produtividades. E, por fim, nós vamos trazer aqui quais são os componentes agronômicos ótimos que fizeram o último e o que vai ser anunciado agora no dia 18 de junho, o campeão SESB de soja. A gente vai trazer esses componentes de produtividade, o que nós precisamos ter numa lavoura de alta produtividade. Muito bem. Vamos comparar essa lavoura com uma fábrica de botas. Estamos no Rio Grande e, para fabricar bota, nós precisamos de couro, prego e borracha. Da fisiologia vegetal básica. Para nós construirmos grãos de soja nessa lavoura, nós precisamos, e a gente não pode esquecer disso, que para o ajuste fino de alta produtividade, nós continuamos precisando de CO2 mais água, formando CH2O mais oxigênio. Muito bem. Como a fábrica de bota precisa de couro, prego e borracha para fabricar bota, o nosso processo precisa desses fatores para construir produtividade. Muito bem. Aqui, de onde é que vem a água? Vem da chuva, vem da irrigação, fica armazenado no solo. O professor Santi vai comentar sobre isso depois. E aqui está o CO2 na atmosfera. Muito bem. Aonde tem maior potencial de produtividade? No Rio Grande do Sul ou em Sorriso, no Mato Grosso? Município que mais produz soja no Brasil hoje. Aqui no Rio Grande. Por que no Rio Grande? Porque a nossa máquina aqui no verão trabalha 14 horas. Mato Grosso vai trabalhar 12,5 horas. Então, a máquina aqui trabalha mais. Quanto de energia a gente precisa para produzir? Pensando numa lavoura de soja. E o quanto que tem no Rio Grande e o quanto que tem no Mato Grosso? Aqui no verão, chegam 24 megajoules por metro quadrado por dia. No Mato Grosso, pensando em Sorriso, chega 18 megajoules por metro quadrado por dia. Então, se nós tivermos a máquina funcionando direitinho, nós vamos ter o maior potencial de produtividade no Rio Grande. Porque a máquina funciona por mais tempo, com maior energia. O que nós íamos discutir aqui hoje? Alternativas e estratégias de manejo para esse processo aqui funcionar da melhor forma possível. É isso que a gente precisa fazer quando a gente pensa em alta produtividade. E um detalhe importante é que os períodos críticos de formação dos componentes, eles não ocorram com elevadas temperaturas. Na região onde a análise tem a sua matriz, isso aqui acontece, temperatura noturna baixa, e aí nós temos uma eficiência no processo fotossintético muito elevada. Muito bem, o resultado de tudo isso aqui é produtividade de grãos. Nós estamos aqui hoje para quê? Para buscar estratégias para que essa máquina aqui, essa lavoura de soja, ela funcione da melhor forma possível, a maior parte do tempo possível. O que que é isso? É manejo. Manter a fábrica funcionando direitinho é fazer manejo. Bueno, vamos para um retrato, então, da soja no Brasil? Campeão SESB 17 e 18. Vamos começar com 17 e 18. Gabriel Bonato, lá perto de Palmeira, Pontão, 127 sacas de soja por hectare. Próximo campeão irrigado do Rio Grande também, vai sair, vai ser publicado dia 18 agora, não na segunda que vem, na próxima. O campeão é Maurício de Bortoli,
Cruz Alta, com 123 sacas por hectare. Nosso parceiro, soja irrigada, e esse aqui é o cenário da safra 18-19. É só substituir o 7 pelo 3 e nós temos o panorama da soja no Brasil. A nossa equipe, chamada Field Crops, conduz o experimento do Paraná para baixo. Aqui a gente enfoca no Rio Grande do Sul, onde a gente tem um pouco mais de experimento. Aqui está o mapa do Rio Grande, cada bolinha preta é uma lavoura de soja ou um experimento que a gente conduz. Ao longo de alguns anos, desde 2015, são 641 dados de lavoura e de experimento. Isso é um assunto importante. A partir de agora, eu começo a trazer dados para vocês, principalmente de lavoura. É onde que a equipe conduz experimentos. Esses experimentos feitos em lavoura, quanto é que está andando? 92 sacas por hectare. A média dos melhores produtores, quanto é que está? 75. A gente sabe que na Palmeira tem produtor com 92, tem produtor nessa safra com os passando de 100. Então, a gente tem consciência disso. Mas aqui eu trago um valor médio para vocês, para nós termos uma ideia de como é que está a soja no Rio Grande e também no Brasil. Qual que é a média de soja no Rio Grande e no Brasil? 50. Então, nós temos um gap, pegando que os melhores produtores estão colhendo 75 e a média é 50, um gap de 25. Mas tem muito produtor no Rio Grande já com 80, com 90, próximo de 100. Então, o nosso gap é muito maior do que esses 25 sacas. Ou seja, a gente tem muito trabalho para aumentar essa produtividade daqui para cá. Primeiro ponto. Detectamos que a nossa lavoura de soja está com problema. Ela está doente. Porque ela tem um gap de, no mínimo, 25 sacas. Nós, como agrônomos e como produtores, o que a gente precisa fazer? A mesma coisa que o médico faz. Identificado a enfermidade, a febre, nós temos que identificar qual é o fator que está provocando essa febre. Ou seja, quais são os fatores que estão impedindo aumentar a produtividade de soja nas nossas lavouras. E aí a gente sai da fisiologia e vamos um pouco mais para a ecofisiologia e para o manejo. Como que a gente sai daquela fórmula básica de fotossíntese e vai para a lavoura? Com esses três pilares aqui. Cultivar, ambiente e zona de manejo. Muito bem. Vamos bater em cada um desses pilares. Para que a gente vai bater? Construir uma lavoura de 50, a média do Rio Grande, a média do Brasil, ou a média dos melhores produtores? 90. E isso aqui é muito importante nós entender que o investimento que se faz aqui é diferente do que se faz aqui. E que os fatores que estão impedindo o aumento de produtividade aqui são diferentes dos fatores que impedem o aumento de produtividade aqui. Muito bem. Além de a gente construir alta produtividade, o que nós precisamos fazer é manter essa produtividade. Como é que a gente faz isso? Controle eficiente de plantas daninhas, insetos e doenças. E redução ao mínimo de perdas na colheita. Bueno, então, como um médico identifica qual é o fator que está causando a doença, nós, como técnicos do agro, como produtores, precisamos identificar qual é o fator que está limitando que a gente aumente a produtividade na lavoura de soja. Muito bem, aqui tem alguns fatores. Ah, professor, perda de produtividade não é mais problema? Será que não? Safra 2018-2019. Tupã Siretã é a cidade que mais produz soja grande. São 150 mil hectares. Isso aqui é grande, produtor. O que aconteceu aqui nessa lavoura? Teu replantio na bordadura aqui, plantou depois, colheu toda a lavoura. Não, vamos deixar esse pedacinho para fora para vir colher depois. Vamos meter máquina. Metemos máquina, o que acontece? Perdemos mais de 5 sacas por hectare. Muito bem. Senhores e senhoras, essa aqui é uma mensagem importante. Nós somos os agentes transformadores de uma agricultura de insumos para uma agricultura de processos. Ou seja, nós vamos sair do insumo e nós vamos para cá. E é isso que a análise tem como meta e faz muito bem em todo o Brasil. É isso aqui que ela busca. Ou seja, fazer manejo, pensar manejo de acordo com o potencial da lavoura. Essa semana inteira eu passei na campanha e na fronteira do Rio Grande, onde mais cresce soja no Rio Grande do Sul. São 1,7 milhões de hectares. Xelá, média, Itaqui, São Borja, Dom Pedrito, Bagé, é 35.
Se nós pegar o mesmo investimento que a gente faz na palmeira e fazer lá embaixo, nós duramos, não duramos duas safras, só uma, e nós voltamos para a palmeira. Não dá. Então, assim, ó, mensagem importante, a gente pensa manejo de acordo com o potencial da lavoura. Pensando nessa área que expande soja no Rio Grande, Rosário, São Gabriel, Pelotas, é 40, 50. Vamos para a minha casa, Júlio de Castilhos, meu pai lá. Quanto é que dá? Para quanto nós planejamos? 70. Lá em casa a gente planeja e investe para 70. Porque a gente é gringo e o que a gente aprende desde criança é que no final do dia precisa sobrar dinheiro, né, professor Santi? Bueno, baseado nisso, vamos para Palmeira. Opa, lá nós colhemos 90. E aí, senhores e senhoras, o importante é nós investir de acordo com o que nós estamos colhendo nos últimos 5 anos. Então, pensar manejo de acordo com o que a gente colhe. Muito bem, vamos para cada um dos pilares. Primeiro pilar, cultivar. Qual é a região que a gente está? Pode ser Palmeira, pode ser Bagé, ou pode ser aqui para cima no Mato Grosso. Nós temos 2.046 cultivares de soja registradas no momento. Como é que a gente faz para escolher a melhor cultivar? Primeiro ponto, investimento. Investimento. Dependendo da área onde a gente estiver, a semente é um fator importante. Dependendo do lugar onde a gente estiver, pensando nessas áreas mais inóspitas, é um fator muito, muito, muito importante. Por quê? Porque investindo em semente, nós estamos investindo no primeiro, principal e mais maleável componente de produtividade. Número de vagens por metro quadrado. Características para escolher uma cultivar. Semente de qualidade nós temos. Muito bem. Qual é a lavoura que nós temos? Nós temos uma lavoura filé ou uma lavoura carne de pescoço? O que é uma lavoura filé? Aquilo que já passou por todo o know-how e que o professor Santi nos transmite nas palestras e nas aulas. Ou seja, se aquela lavoura homogênea, agricultura de precisão em tudo, está tudo corrigido, tem física do solo, tem rotação, tem sucessão de cultura, essa aqui é lavoura de potencial. Essa aqui é BMX Zeus. Campeão SESB ganhou com Zeus. Aqui vai material de altíssima produtividade. Opa! Análise tem propriedade, os guris da análise plantam lá em Santana do Livramento. Xê, lá chove pouco. Lá é neossolo, ou seja, tem pedra. Lá nós vamos buscar uma cultivar que tenha estabilidade produtiva. Dependendo da lavoura, nós vamos para um lado, nós vamos para outro. Tem 2.046 cultivar. A gente precisa entender como é que elas funcionam, saber a lavoura que a gente tem e escolher qual é a melhor cultivar. Grupo de maturidade relativa. O que é GMR? Nada mais é do que a duração do ciclo, desde que a gente planta até que a gente colhe. Isso aqui é importante. Isso aqui, a gente lançou esse livro ano passado no Congresso Brasileiro de Soja, em Goiânia. Com tranquilidade, deve ser um dos livros de ecofisiologia de soja mais lidos em todo o Brasil. E o que traz informação esse livro? Primeiro, aqui estão uma parte significativa dos GMRs semeados hoje no Brasil. Essa tabela ela tem um valor grande do Mato Grosso do Sul para baixo. E aí nós vamos ver. Qual é a cultivar que nós estamos plantando? Vamos pegar aqui, ó, 5.1 a 5.5. Vamos semear essa cultivar na palmeira. Semear uma cultivar, Zeus, 5.5. Semeia em outubro, dura 140 dias. Semeia a mesma cultivar em novembro, dura 127 dias. Semeia a mesma cultivar em dezembro, dura 114 dias. Em Palmeira não dá, mas em São Luís Gonzaga dá para nós fazer uma safrinha. Vamos botar Zeus na safrinha? 101 dias. O que é isso? É a resposta da soja fotoperíodo. Vamos pegar uma outra cultivar, plantada na metade sul do Rio Grande. Vamos pegar aqui, ó, entre 6.6 e 7, BMX Ico, New Valente. Planta em outubro, dura 156. Em novembro, 139. Em dezembro, 122. Em janeiro, 106. Bueno, com essas informações, nós escolhemos qual é a cultivar que nós queremos para a nossa lavoura, Rodrigo. Bueno, mas nós queremos saber o ciclo que nos oferece o maior potencial. E aqui nós temos uma novidade. Olhem essa tabela aqui. Ciclo agronômico ótimo. O que é isso? Depois de muito experimento, mais de 600 experimentos, nós chegamos numa indicação de qual é a duração de ciclo ideal para altíssimas produtividades. Isso aqui é novidade. É novidade. O que nós fizemos? Determinamos qual é o ciclo melhor. Quanto que tem que ter de ciclo uma cultivar semeada em outubro, em novembro, em dezembro ou em janeiro? Principalmente para sul do Brasil, essa informação é verídica. Olhem aqui. Uma cultivar,
Ou seja, nós temos que planejar nossa lavoura com base nessa tabela aqui, senhores. Vamos pegar a campeã SESB. Agora, semeada lá na Palmeira, 5.5, tem Zeus lá, 140 dias. Vamos ver se bate? Semeada em outubro, o ciclo ideal para alta produtividade é 142. Opa, bate. Então, a partir dessa tabela, nós voltamos na outra e nós conseguimos determinar qual é a melhor duração de ciclo para a nossa lavoura, pensando em altas produtividades. Esse ciclo aqui, a gente bate com essa tabela aqui, escolhe qual é o GMR, baseado na época de semeadura, que vai nos oferecer o maior potencial de produtividade. Isso aqui é novidade para o encontro técnico da análise. Maravilha, senhores e senhoras. Vamos em frente. Escolhemos a duração da nossa lavoura. E agora nós vamos definir o principal componente de produtividade. Número de vagem por metro quadrado. Como é que a gente faz isso? Recomendação da empresa. Época de semeadura, duração do ciclo, tendo uma boa plantadeira e tendo um bom mapa para essa plantadeira. Senhores, aqui nós vamos ter o principal componente de produtividade. E aí nós vamos ter que ir para o seguinte. Ó, qual é a lavoura que a gente tem? Está plantando na palmeira, nós vamos ter que botar, sim, uma planta a cada 7, 8 centímetros, uma do ladinho da outra. Nós vamos explicar por quê. Nós vamos para a fronteira do Rio Grande. Lá nós temos que botar a planta, porque o problema principal é a drenagem. Tem excesso hídrico, morre planta. Então, nós se preocupamos em botar a planta. Em áreas que são a da maioria de vocês aqui de altíssima produtividade, tem que ter planta bem distribuída. Aqui temos que conhecer material. Isso aqui é umas fotos nossas dos experimentos de densidade. 8 plantas, 14 plantas, 20 plantas, 26 plantas. E aqui nós temos o mesmo material ramificando e produzindo sua anastre principal. O que aconteceu esse ano aqui no Rio Grande? É normal na metade sul ter doença de solo. Agressivas. Esse ano foi na metade norte também. Derreteu. Tivemos um El Niño chuvoso e derreteu de doença de solo. Muita fitófitor e muito pítium. Aí o que nós fomos ver? Andando em lavoura, a gente tem experimento, umas lavouras em Santo Ângelo. Essa aqui é cultivar 6410. Monsói 6410, uma cultivar importante em todo o Brasil. Aí ficou 5, 6 plantas, e aquela dúvida do produtor, né? Será que desseco e planto de novo ou será que não? Aí tem umas áreas mais ou menos distribuídas, outras acumuladas. E aí nós fomos lá e tiramos a melhor planta da lavoura e tiramos uma foto. Será que vai compensar ou não? Colhemos essa soja. Compensou com tudo isso de ramificação ou não? Não compensou. Não compensou. Produziu menos. Então, a soja tem plasticidade? Tem. Mas ela não aceita muito desaforo. E se pensar em altíssima produtividade, ela praticamente não aceita desaforo. E aí, o que nós precisamos ter? Planta muito bem distribuída, se nós quisermos aquele ajuste fino. Para maximizar a absorção de radiação solar e, consequentemente, a produção de fotoassimilados. O ajuste tem que ser fino. Para alta produtividade, o ajuste tem que ser fino. Então, muita atenção na densidade de semeadura. Esse ano foi espetacular para a gente ver isso. Muito bem. O que nós temos e o que está vindo? Está vindo Extend, está vindo Enlist, está vindo iPro, está vindo Inox, está vindo HB4. Essa HB4 é importante. Principal fator que causa perda de produtividade de soja no Brasil é a deficiência hídrica. 50% do gap por falta de água. E essa tecnologia aqui é interessante. Ela é muito interessante porque aumenta a raiz, aumenta a eficiência no uso da água. E nós vamos ter, então, todas essas características aqui para nós selecionar, cultivar para a nossa lavoura. Para cada lavoura existe a melhor cultivar. Exemplo. Década de 90. Fórmula 1, domingo de manhã. Depois de tirar leite com meu pai, a gente assistia a Fórmula 1. A mesma Ferrari, com o Schumacher, heptacampeão mundial. Com o Rubinho, nunca ganhou. Não houve o casamento perfeito entre máquina e piloto. Na hora de nós decidir a cultivar para a nossa lavoura, nós temos que buscar o casamento perfeito. Ou seja, sempre vai existir a melhor cultivar para cada lavoura. E outra, nós temos que saber bem o que é a tecnologia. Tem a tecnologia inox. Isso garante redução de fungicida ou não? Senhores, o seguinte, ó, nós temos essa situação, o produtor nos liga, aplico ou não aplico? Fechou o período de residual. Eu tenho material inox? Segura. Daqui 2 dias vai limpar e está tranquilo. Não tenho material inox. O que nós vamos precisar fazer? Temos que voar.
Não podemos facilitar porque o fungo é oportunista e vai entrar. O que eu quero mostrar para vocês? Nós temos que entender as tecnologias e saber utilizar na nossa lavoura. E cada vez mais o produtor ele quer alta produtividade e está semeando GMR mais precoce para isso. Nós vimos lá que duração ideal é ficar ao redor dos 140 dias. Planto material entre 5 e 6 em outubro no sul do Brasil, eu vou ter uma duração de ciclo parecida com essa. Aí eu tenho Zeus, Campia SESB, eu tenho Dom Mário 5.3 e 5.4 material SESB, eu tenho Ativa grupo 5.6, Campia SESB nos últimos anos, que GMR é 5.4, 5.5 e 5.6. Então aí as Campia. Duração de ciclo, 140 dias em outubro. Realmente o negócio bate. Maravilha, senhores. Essa informação aqui fica toda com análise à disposição de vocês. Vamos para o segundo pilar. Ambiente. É um ninho. No sul do Brasil é bom ou não? Essa é a pergunta que a gente sempre se faz. Che, vamos pegar a média de produtividade de soja no Rio Grande e vamos ver. Vamos ver aqui. Quantas bolinhas vermelhas tem? São anos de El Niño. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 11 acima, 2 abaixo. 80% acima. El Niño é bom. Pegamos laninha em neutro. Vamos contar as bolinhas? Tem 14 azul e 12 preta. Metade acima, metade abaixo. Jogamos uma moeda para cima. Se tem previsão de El Niño neutro, é a mesma coisa. Não vai mudar. Temos 50% de chance de ser bom, 50% de chance de ser ruim. Maravilha, senhores. Vamos em frente. Vamos comparar as campeãs. Vamos comparar as campeãs. Temos radiação solar ou não? Nós temos. Aqui no Rio Grande tem uma medida que sobe e vai diminuindo a radiação solar. Isso aqui é dezembro, janeiro e fevereiro. Olha só quanto é aqueles megajoules que eu falei para vocês. Aqueles 24 megajoules por metro quadrado por dia e aqui mais ou menos uns 22 megajoules por metro quadrado por dia. Isso aqui é média de radiação em dezembro, janeiro e fevereiro. Nós temos radiação. Aqui está o Bonotto. Campeão SESB da última safra. Nós temos energia. Temperatura. Ó, a palmeira está numa região privilegiada, mas aqui em Cruz Alta é um pouquinho mais quente, chega no 24 no verão, isso aqui também permitiu o campeão estar aqui. Então, nós temos, de maneira geral, eficiência. Em todo o Brasil, nós temos muita eficiência na nossa fábrica. Qual que é o problema? Qual que é o grande problema? O insumo, lá da fotossíntese. Que insumo que é? Água. Aqui está normal climatológica de água. Quanto que tem ao longo do ciclo normal? 600, 700, 800 milímetros. Bueno, quanto que nós precisamos? Isso aqui é informação, moçada, isso aqui é importante, não é aquilo que a gente acha, não, não. Tem a chancela da Comunidade Americana de Agronomia. Aqui nós determinamos, em mais de 300 experimentos, quanto de água teve durante o ciclo, desde que plantou até que colheu. Todas as bolinhas aqui, as azuis são irrigadas. Aonde que nós chegamos aos 100? Com 800 milímetros de água. Então, para alta produtividade, nós precisamos de 800 milímetros de água. E com 1 milímetro, nós conseguimos produzir. Se formos 100% eficiente na lavoura, 9,1 kg de grão de soja por hectare. Muito bem. Vamos comparar. Olhem só que maravilha essa distribuição de chuva nos campeão. Pontão e Cruz Alta. Olhem só. Ficou próximo dos 800 e chuva muito bem distribuída. Aí nós estávamos na fronteira do estado, antes de ontem, como é que era a chuva de fevereiro aqui? 25 milímetros. 25 milímetros. O que acontece com a produtividade? 35, 40, tão faceiro. 40, tão faceiro. Vamos falar em época de semeadura? O que define o segundo pilar é a época de semeadura. Esse trabalho aqui também tem a chancela da Comunidade Americana de Agronomia. E o que, que mostra? Época de semeadura da análise. Triwix. Triwix. Está aqui, ó. O que, que mostra? Se nós semear no sul do Brasil até o dia 4 de novembro, nós temos uma perda de produtividade de 26 kg por hectare por dia. Por quê? Numa condição potencial, atrasa a época de semeadura, atrasa florescimento e enchimento de grão. Encurta dia e diminui sol. O que, que é isso na prática? Nas fincas, na lavoura, é uma perda de... Para vocês, de altíssima produtividade, atrasou do dia 4 de novembro é menos meio saco de soja por hectare por dia. Está aqui, ó. Muito bem. Lavoura, dado de lavoura. Aonde é que está o menor gap? O menor gap está aqui, ó. 16 de outubro a 15 de novembro. Então, como indicação para lavoura, isso aqui é médio, né, pessoal? Mas como indicação, essa aqui fica próximo da Triwix, da análise.
Para cá, o que é difícil? Muitas vezes implantar lavoura, dependendo da região, é frio, chove demais, perde planta. Ou fica mal distribuída, perdemos o principal componente de produtividade. A partir daqui, a máquina trabalha menos e tem muito problema de doença. Senhores, a partir do dia 15 de novembro, dado de lavoura, a partir daí do dia 15, perde os mesmos meio saco de soja por hectare por dia com atraso de 15 de novembro. Muito bem. Qual é a explicação para isso? Tem que ter explicação. Está aqui, ó. Coeficiente fototérmico. São coisas simples. O que é isso? Nós medimos radiação e temperatura em cada experimento, desde que formou o legume até o enchimento de grão. A gente viu o seguinte, ó. Quanto maior a relação radiação-temperatura, maior a produtividade. Quem é que nos oferece, pensando em GMR, quem é que nos oferece essa melhor relação mais próxima de 1? Cultivares com GMR menor que 5,6. Por que que a campeã CESB é 5,4, 5,5, 5,6? Está aí a explicação. Está aí a explicação. As cultivares precoces nos oferecem maior potencial de produtividade. Muito bem. Último pilar. Zona de manejo. Senhores, isso aqui, lá nos Estados Unidos, eu aprendi isso aqui com o Gene Spett. Um dos últimos artigos publicados sobre potencial de soja no mundo, melhorista de soja da Universidade de Nebraska e sequenciou o genoma da soja em 2006. O que que ele nos ensinou? Que soja nos Estados Unidos tem que florescer no Independence Day, ou no 4 de julho. O que que é isso, senhores? É, no R1, a soja tem que vai florescer e tem que estar fechando entre linha. É o Alencar que está dizendo, não, esse trabalho tem a chancela da comunidade americana de agronomia também. Publicamos no Agronomy Journal. Quando florescer, tem que ter um IAF de mais ou menos 13,5 a 4. Está aqui. Mas na prática, o que é isso? Essa parcelinha aqui, nós botamos o Darlão, aluno nosso, no meio. Quando estiver fechando a entrelinha, tem que estar em R1, para alta produtividade. Qual é esse IAF aqui? 13,5 a 4. Bueno, professor, e para encher grão? Quanto que nós precisamos de fotoassimilado? Desculpa, quanto nós precisamos de IAF? Aí aumenta um pouco mais. Isso aqui é novidade. Nós trabalhávamos com 13,5, 4 de IAF para alta produtividade. Hoje não mais. Nós chamamos isso aqui, ó. É esse aumento aqui de IAF de reserva. Mas então, professor, estava errado aqueles IAF de 13,5, 4 para alta produtividade? Não, estava certo. Para alta produtividade no início dos anos 2000, IAF de 4 nos dava quanto de produtividade? 4. 70 sacos, estava certo. Mas nós aumentamos. Nós fomos para 100. Fomos para 80, 90, 100, tem uns querendo 110. Che, qual é o IAF que nós precisamos? Entre 5 e 6. Aí que dobrou a curva. O que que é isso? É o Eduardo Friedrich medindo os nossos experimentos. Isso aqui é IAF de 5,5, 6. É essa altura, no umbigo do Eduardo, para baixo, com folha em todo do céu. Com folha em todo do céu. Não podemos esquecer da relação fonte e dreno da soja. Se não tiver folha, não tem legume, porque a translocação é muito pequena de uma folha para a vagem do nó de baixo do nó de cima. Temos que ter folha, e essa altura aqui. Muito bem. IAF, está aqui a relação. Ó. Peguem o IAF, vamos pegar só no máximo, no enchimento de grão. Aqui está o IAF, vai de 0 a 11. E aqui nós temos produtividade. O que que acontece com o aumento do IAF? Aumenta a produtividade. Muito bem. Atenção, atenção, é que os guris da análise batem muito. Nós temos que capturar a radiação solar. Só que nós temos que ter atenção, porque o IAF varia com a época de semeadura. Aqui nós dividimos no seguinte, ó, GMR menor que 5,4. Cuidado, ó. Nós temos aqui o ideal que nós queremos, 6. Olhem, IAF, cultivar com GMR baixo, elas, dependendo do ano, não cresce muito, nós temos que manejar muito bem a área foliar. GMR entre 5,4 e 7. Ó, aqui em setembro, outubro, tem maior sobra IAF, à medida que atrasa a época de semeadura, diminui IAF. Vamos plantar cultivar tardia? Aí sim, ó, aquelas cultivar antigas que nós tínhamos, Brag, AS5, Fepagro RS10, Codetec 214, sobra muito área foliar até mais ou menos início de dezembro. Senhores, muita atenção nessa figura aqui, ó. Aqui nós temos que ajustar IAF, então. É isso que a análise faz muito bem. Nós temos que ajustar IAF de acordo com época de semeadura e de acordo com densidade. Aí nós pegamos um raio 5,0 e o que que a gente viu? Que aumentou a densidade e aumentou o IAF. Nós pegamos cultivar entre 5,5 e 6,5. Elas ficam meio emboladas, porque elas compensam.
E aí o que os guris falam muito aqui na análise? Na análise, guris, tem que cuidar, não pode crescer demais. Se for para 7, 8, o que acontece com a produtividade baixa? Nós queremos saber de alta produtividade. Que a F tem alta produtividade? 5 e 6. Então, muita atenção com isso, né, doutor Rodrigo? Muita atenção com isso. Muito bem, isso aqui é soja lá do Corn Belt, as lavouras que a gente acompanhava nos Estados Unidos. O que eles fazem lá? Ping-pong. Estou dizendo que é o melhor o ping-pong? Não. Pode ser ping-ping, pong-pong, depende da lavoura. Bueno, eles botam soja depois do milho e colhem 8% a mais. E nós aqui no Rio Grande? Dado de 165 lavoura. Botamos soja depois de milho e soja sobre soja. O que isso nos incrementou? 8,4% na produtividade. Professor, o senhor está louco? O milho é muito arriscado. Tudo bem, é arriscado. Mas ele entrega isso aqui para o sistema de produção. Nitrogênio. Nós trabalhamos, quando fomos para os Estados Unidos, trabalhar com nitrogênio em soja. Detalhe, ó, alta produtividade. Alta produtividade. O que nós vimos lá? E está publicado, a Field Crop Research. Aumenta a produtividade, bota nitrogênio, aumenta a produtividade. Aqui é com N, aqui é sem N. Bueno, vamos para o Brasil. Nós estamos fazendo esse estudo. Nós, o FSM e Esalq. O que tem? Primeiro, nós temos que achar lavoura de alta produtividade. Está aqui os experimentos que a gente diz que conduzem lavoura. Isso aqui é média de produtividade nos últimos 5 anos, acima de 90. Fomos para a área do pivô, convencemos o produtor a fazer um manejo para nós ao redor do experimento. E botamos N. Botamos N. O que aconteceu nos resultados? Cultivar com GMR maior que 6 não respondeu. Cultivar entre 5,5 e 6 fica metade para cima e metade para baixo. Opa! Cultivar de ciclo curto com maior potencial de produtividade, está começando a aparecer resposta de nitrogênio. Nós ainda não temos esse trabalho publicado. Então, isso aqui é uma novidade. Mas nós temos aqui, ó. Está aqui, ó. Com GMR menor que 5,5, ciclo curto, responde a nitrogênio. Temos dizendo que é para aplicar nitrogênio em soja? Não, não, não. Não é isso. Nós temos dizendo o quê? Nós temos que botar soja de altíssima produtividade em solos mais férteis, com maior matéria orgânica. Talvez no inverno a gente tenha que botar uma ervilhaca para aportar nitrogênio para o sistema. Muito bem. Para encerrar nossa conversa, o que nós precisamos ter em uma lavoura de soja para alta produtividade? Vamos chegar nessa lavoura e vamos pensar nela no seguinte, ó. Quantos nó nós precisamos ter nessa lavoura? Quantos nó nós precisamos ter nessa lavoura? Vamos contar o número de nó. Vamos contar o número de nó. 18 a 20 está bom. Mas detalhe, ó, nós não estamos falando de multiplicar componente de produtividade. Não, não, não. Aqui tem uma curva com o número de nó. Aqui está a produtividade. Nós determinamos o ponto em que teve a máxima produtividade. 18 a 20 nós. Muito bem. Próximo ponto. Altura. Aquela lá que estava o nosso aluno mostrando. De AF de 5 e 6, maximizando produtividade. Aí nós, de novo, nós botamos lá 350 experimentos e a curva virou aonde? 100 a 110. Muito bem. Quantas vagens por metro quadrado precisa ter? Quantas vagens por metro quadrado precisa ter? Vamos pegar uma lavoura com plantas bem distribuídas. 300 mil plantas. Isso aí vai dar entre 45 e 50 vagens por planta. É peso. Mas nós queremos alta produtividade, nós queremos isso. Muito bem. Quantos grãos por legume? 2,5. E observem, nós estamos falando de biologia. Aumenta, por um lado, compensa com outro componente. Diminui número de grão por legume, aumenta o número de legume. Ou aumenta peso de grão. Aqui nós temos um exemplo, ó. São 564 dados que nós estamos falando. E onde é que virou a curva? 180, 200 gramas. Isso na palmeira nós conseguimos, dependendo da cultivar. Em Santana do Livramento, ai, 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 onde tem aquela sequinha, em janeiro, fevereiro, nos complica e nos complica muito. Muito bem, guris. O que nós temos, então? Acho que deu uma trancadinha de novo. Ah, deu. Aqui, ó. Aí nós introduzimos esse conceito, componentes agronômicos ótimos. Bueno, o que são esses componentes? É pegar 47 legumes por planta, numa densidade de 300 mil plantas, isso aqui varia de acordo com a densidade, é biologia, multiplicamos por 2,5 grão por legume, multiplicamos por 190 grama por mil grão, e nós chegamos a 123 sacas por hectare.
Aí nós abrimos esse livro aqui, ó, Ecofisiologia da Soja, na página 88. Esse livro aqui ele foi publicado o ano passado no Congresso Brasileiro de Soja. Então, nós falar, daí, explicar a história depois que ela aconteceu é relativamente fácil. O difícil é fazer o inverso. Na página 88 está escrito o seguinte: diante desses valores ótimos dos componentes de produtividade, que eu acabei de citar para vocês, é possível produzir 7,41 megagrama por hectare, o que corresponde a 123,5 sacos por hectare. Quanto que produziu o campeão SESB? Safra 18-19, anunciada agora no dia 18 de junho, 123,2 sacos por hectare. Professor Santi, mandamos imprimir o livro de novo, professor Santi, porque vai ter comércio para o livro. Maravilha, senhores? Qual que é o principal insumo para alta produtividade e para a gente ganhar dinheiro? Eu sou filho de agricultor familiar. E quando eu fui para a cidade grande, Santa Maria, 300 mil habitantes, o que eu ouvia muito é dizer: bah, que sorte que tu tem de tomar leite quente saído do teto da vaca. Que sorte que tu tem no inverno pegar a bergamota direto do pé. Aí eu pergunto: Xê, o que tu acha fazer isso 365 dias por ano, inclusive os dias que tem geada, os dias que estão chovendo? O que tu acha tu plantar o pé de bergamota e colher a bergamota 4 anos depois? A agricultura não é romantismo. A agricultura é uma atividade que a gente faz para ganhar dinheiro. Essa é uma mensagem importante e que nós temos que defender muito isso contra tudo o que for preciso. Qual que é o principal insumo para alta produtividade? Conhecimento. Aqui nós temos uma fonte de conhecimento. Existem muitas fontes de conhecimento. Aqui está o campeão, Gabriel Bonato. Ele já leu o dele. A Sementes Aurora é nossa parceira nessa publicação. Quem é a equipe Field Crops? A equipe Field Crops é composta pela Universidade Federal de Santa Maria, Universidade de Nebraska, nos Estados Unidos, Universidade Federal do Pampa, Universidade Federal de Pelotas, Universidade Federal de Tocantins, Instituto Federal Farroupilha, Campo Santo Ângelo, Rio Grande do Sul, Campos Ibirubá, IRGA, Embrapa e Emater. E nós fizemos parte de um projeto global que se chama Global Yield Gap Atlas and Water Productivity. O que nós queremos com esse projeto? Determinar o quanto é possível produzir em cada hectare agricultável ao redor do mundo. Esse projeto é financiado pela Fundação Bill e Melinda Gates, via FAO. Nós, o FSM e Esalq, somos os representantes no Brasil para as culturas da soja, do milho e do arroz. Senhores, aqui estão as nossas redes sociais. Por favor, entrem nas nossas redes sociais. Nós temos informação de manejo de soja, de arroz e de milho, de forma gratuita, todos os dias. Todos os dias. No Facebook, no Instagram, no Twitter, no YouTube. E aqui estão as nossas redes sociais e os nossos contatos. Análise, muito obrigado pela oportunidade. Em nome da equipe Field Crops e da Universidade Federal de Santa Maria, é uma satisfação tão grande participar de um dos maiores eventos do agronegócio brasileiro, pela quantidade de pessoas e, principalmente, pela qualidade dessas pessoas. Parabéns a todos vocês e muito sucesso na atividade.